Ainda bem que você acordou, filha. Você estava fazendo tudo dormindo. Você estava sonâmbula. Nossa, filha, que bom que você acordou. A melhor parte, Elisa, foi que você estava lavando louça, mas aí você viu que não era bom e foi brincar. Então, galerinha, acabou o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal. Beijo, tchau, tchau.